É Hora do Gibi. Se inscreva no canal, Deixe seu like e ative o sininho. Cascão e Cebolinha, hein? O guarda-chuva instantâneo. Cascão, te procurei amanhã em tela. Onde você estava? Passei a manhã no laboratório do Franjinha. Ele experimentou um novo invento nos meus cabelos. Acho que nunca mais as minhas mãos vão ficar limpas. O que é? Um espanta-moscas? Ih, tá frio. Vem que eu vou fazer uma demonstração. Tá vendo a água pingando daquele cano? Não vai me dizer que você vai... Vou sim. Fique olhando. Hã? Tcharam! Um guarda-chuva mágico? Sei lá como funciona. Só sei que se uma gota se aproxima de mim, ele abre. E se me afasto da água, ele fecha. Zup! Hã? Incrível, não? Será incrível se não causar nenhuma confusão. Confusão? Que confusão poderia dar? Alô, esse é um invento do Flanjinha. E os inventos do Flanjinha sempre provocam algum tipo de confusão. Ai, que maldade com o coitado do Franjinha. Maldade? Me fale de algum invento que não deu encrenca. Ora, teve vários. Não importa. Esse será o primeiro. Tô mala. Flup? Hã? Ah! Viu? Fui salvo de uma gota de orvalho. E quase me matou de susto. Viu como o sistema é perfeito? Zup! É cedo pra falar. A história mal começou. Cai fora, urubu. Vai funcionar sim. E vou me livrar do perigo da chuva para sempre. Por que você estava me procurando? Combinamos de jogar bolinha de gude, lembra? É mesmo, até peguei as minhas bolinhas. Então vamos jogar. Prepare-se para ser lapelado. Aí você acordou, né? Vai logo, tá com medo? Flup? Quem mandou você transpirar perto de mim? Zup! Cascão, cuidado! Hã? Blam! Ah! Hã? Flup? Ai, meu nariz! Fuja para as montanhas! Ah! Zum! Puff! Quando vocês vão aprender a ficar longe dos inventos malucos do Franjinha? Ai, Ah, como você adivinhou? Não falei que é do Franjinha. nem precisa. Olha o que ela fez. Tá detonado. Zut! Ploft! Ai. Flup? Ploft! Ai! O guarda-chuva tá tentando voltar pro cabelo. Flup! Ploft! Flup! Ploft! Flup! Cebolinha, faça alguma coisa. Molhe o guarda-chuva que ele fica aberto. Bem pensado. Ai, pega água pra mim. Ploft! Tá. Zup! Ploft! Bonk! Flup! Ai, ai, Aí vai a água. ah! Ué, cadê ele? Ficou maluco? Mas você pediu. Flup! Ploft! Pedi um pouco de água e não uma piscina. É, foi mal. Sobrou um pouco no balde. Despeja um pouco no guarda-chuva. Aí vai. Blam! Flup! Blum! Humph, humph, humph.
Vamos aproveitar que o guarda-chuva sossegou e ver se o Franjinha dá um jeito. Mas Ah, o Franjinha não tá? Não, foi visitar a avó. Só volta amanhã. Ele não podia ter feito isso comigo. Isso o quê? Isto! Aí! Flup, ploft, flup. Poderia, me arrumar, um copo de, água! Flup, ploft. Claro! E agora, Cebola? O que eu faço? Não posso ficar assim até amanhã. já sei como tirar essa coisa da sua cabeça. Como? Assim, Ai! Para! Vai tirar a minha cabeça do pescoço! não dá. Acho que só tem um jeito. E... Pronto, problema resolvido. Sniff, meu lindo cabelinho. Bem que você falou que o invento ia acabar dando problema. E geralmente, no final, a gente acaba levando coelhada. Dessa vez, levamos logo na 6ª página. Já tô careca de ver os inventos dele falharem. Nunca mais eu peço pro Franjinha inventar alguma coisa pra mim. Nem eu. Cabrum, Ah! Hã? zoom, Hã? Depois... Franjinha, um mini submarino, só que tem que ser à prova de água. Você faz pra mim? Maravilha! Eu sei que você só volta pra casa amanhã. Não tem pressa. Não pretendo sair daqui tão cedo. Fim. E aí, gostou do vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal e de clicar no joinha e ativar o sininho. Tchau! Até a próxima historinha!